Nós estávamos falando, né, na aula anterior, principalmente em relação a gente verificar a estrutura química do nosso ativo, para a gente ter mais ou menos uma ideia, do tipo de reação que ela pode sofrer durante o seu processo de decomposição. Então, algumas coisas também são importantes, é a gente ver informações físico-químicas do fármaco. Qual é o pKa desse fármaco? Qual é o KPS, né, que em relação ao coeficiente de solubilidade? Qual é o comprimento de onda máximo? E aí também nós vamos ver, né, na aula seguinte, os estudos de estresse, ou seja, de decomposição forçada, principalmente quando a gente não conhece, né, o perfil de degradação de alguns princípios ativos. Então a gente vai utilizar etapas de calor, né, no estudo acelerado, colocar umidades elevadas, acima, por exemplo, de 75%, em meio de hidrólise, né, no pH ácido e alcalino. A gente vai colocar em meio oxidativo e fotólise, então nós vamos falar isso numa aula mais à frente. E aí estabelecer, por exemplo, um branco em condições normais, né? E condições de estresse, ou seja, o branco é toda a formulação sem o ativo, e a amostra em si, que é a formulação em condições normais e em condições de estresse, que a gente vai falar em estudos de estresse, e a gente verificar, né? E identificar se ocorreu ou não degradação e se a gente consegue identificar esses produtos de degradação, que nem sempre é possível, tá? E aí a gente normalmente vai utilizar métodos cromatográficos para verificar se apareceu mais de um pico, ou mesmo infravermelho também para verificar se houve alteração da molécula. Bem, então entrando agora no estudo de estabilidade, propriamente dito, então o estudo ele é realizado para verificar que o produto farmacêutico mantém as suas características físicas, químicas, biológicas e microbiológicas. Então a gente viu que não é só teor de princípio ativo. Os estudos de estabilidade, ele é um conjunto de métodos, tanto qualitativos quanto quantitativos, que são realizados pelo fabricante nos produtos, os quais são submetidos a diferentes tempos e condições de armazenamento, no sentido de se avaliar o prazo de validade. Então, prazo de validade, a gente não é aleatório. Então, os estudos de estabilidade são parte integrante da garantia da qualidade e têm por finalidade avaliar o comportamento do fármaco que se altera com o tempo. Então, possibilita avaliar as possíveis incompatibilidades entre os componentes de formulação e entre os materiais de acondicionamento. Bem, então, estudo de estabilidade, por vários motivos, está muito relacionado à eficácia e segurança de um insumo farmacêutico e do medicamento. Então, o que que a gente, né, tem que destacar em relação à importância dessa estabilidade? A degradação pode gerar compostos tóxicos que podem comprometer a segurança do produto. O que mais? A degradação, se ela não for controlada, pode resultar em redução do teor ou da potência, né, de modo a comprometer a eficácia do produto. Além disso, alterações nas propriedades físico-químicas dos recipientes pode resultar em perfil de liberação diferente do desejado, especialmente medicamentos de liberação controlada, o que pode comprometer a eficácia e segurança do produto. Mudanças ao longo do tempo no estado sólido do fármaco pode gerar polimorfismo, né? A gente viu que diferentes po formas polimórficas podem ter diferentes níveis de absorção, então isso compromete bastante, né, principalmente o perfil de solução e, consequentemente, a eficácia do fármaco, do medicamento. O crescimento microbiano também pode ocasionar infecções, principalmente produtos de administração parenteral, né, e isso compromete a segurança do paciente. Então, são alguns motivos que a gente, né, se preocupa em avaliar a estabilidade e determinar um prazo de validade seguro para medicamentos. Bem, então, dada a finalidade do estudo, é necessário que realizar condições ambientais, né, onde a gente vai variar principalmente temperatura e umidade, que tentam simular de maneira razoável a margem de segurança, aquelas dos quais ou o insumo farmacêutico, IFA ou medicamento será exposto ao longo da vida útil. Então a gente tem que simular essas condições e verificar se aquela formulação ela realmente consegue manter a sua integridade, manter a sua especificação diante dessas condições. Então, no Brasil, a Anvisa, né, publicou recentemente uma atualização, né, dessas resoluções de sustentabilidade, que é a RDC 318, publicada em 2019, e também publicou o Guia para a Realização de Sustentabilidade. Então, a gente tem nessa resolução aí quentinha, fresquinha, para a gente se basear a resolução e o guia, que é o que a gente vai tratar principalmente na aula de hoje. Então, o prazo de validade, ele é a data limite para a utilização de um produto farmacêutico que foi definido pelo fabricante, com base o quê? Nos testes de estabilidade mantidos, né, sob condições de armazenamento e transporte estabelecidos. Então, esse teste de estabilidade é um conjunto de testes que são projetados para obter informações sobre estabilidade de produtos farmacêuticos, visando o quê? Definir o prazo de validade e o período de utilização nas embalagens
que forem especificadas. Então, sempre vai ter, obviamente, ali aquela validade, ela é garantida, porque desde que cumprida a questão da armazenagem. Então, se é um produto que tem que ser armazenado sob refrigeração, o meu prazo de validade não pode valer se eu não refrigerar. Então, a gente também tem que prestar bastante atenção em quais condições de armazenamento que é preconizado para aquela formulação. Bem, e aí a gente tem alguns tipos de sustabilidade que nós vamos falar na aula de hoje. O sustabilidade acelerado, o sustabilidade de longa duração, o sustabilidade de acompanhamento e o estudo de fotoestabilidade. E basicamente os testes, né, que são realizados durante esse período pode variar, vai variar de acordo com a forma farmacêutica, mas basicamente são testes físicos, químicos e microbiológicos. Então os testes físicos variam segundo a forma farmacêutica. Então, entre os quais, né, os ensaios químicos, né, o doseamento é o principal deles, né, tanto os ativos e às vezes de alguns coadjuvantes que sejam importantes, né, e também os ensaios limites para produtos de degradação, né, produtos de decomposição, então isso faz parte dos ensaios químicos, e os microbiológicos, né, inclui testes de eficácia, de conservantes, ensaios de potência de antibióticos. E claro, né, a publicação, né, do guia para a realização de sustentabilidade, ele não é assim, não é obrigatório, mas ele é um guia que facilita bastante a empresa, a indústria a estabelecer esses testes como eles devem ser realizados. Bem, então inicialmente foi proposta, né, a gente tem que pensar a questão climática, no medicamento que é utilizado no Brasil, no medicamento que é utilizado em países europeus, países que são mais frios, países quentes, úmidos, secos. Então a gente tem zonas climáticas dentro, né, do planeta, que obviamente, né, onde vai variar a temperatura e umidade. E nós vimos nas aulas anteriores que temperatura e umidade são dos principais fatores que podem interferir na estabilidade de medicamentos. Então, a OMS, ela definiu zonas climáticas, né, quatro zonas, com base, né, em cálculos de temperatura e cinética médica de alguns países, né, dadas as condições climáticas, né, preconizados pela OMS. Então, se recomendou em zonas de 1 a 4, e a zona 4, ela ainda foi dividida em duas, né? Zona 4A e zona 4B, tá? Então, no caso do Brasil, ele foi classificado na zona 4B. Só que mesmo assim, o Brasil é um país muito grande, né? Então, a gente tem regiões, né? Se a gente for mais próximo ali da linha do Equador, né? Mais ao norte, nós temos regiões extremamente quentes e úmidas. E enquanto que a gente for mais para o extremo do sul, a gente tem regiões mais frias e às vezes secas. Então, de uma maneira geral, se adota o quê? Como o Brasil, a gente não tem muito condições de fazer a sustabilidade que foi feita no Rio Grande do Sul, sustabilidade que foi feita na Amazônia, que vão ser aí os extremos, a gente pega sempre pelo mais crítico, né? Então, as condições mais drásticas, mais críticas, sem dúvida, é a condição de alta umidade e alta temperatura. Então, se o medicamento resiste à alta umidade e alta temperatura, obviamente ele vai resistir a condições mais brandas, que é de baixa temperatura e baixa umidade. Bem, então essas zonas climáticas, né, que são zonas geograficamente delimitadas, de acordo com esses critérios, né, como eu disse para vocês. Então, sustabilidade vai depender ali do país que está sendo realizado, e aí vai ter de pequenas diferenças nesses parâmetros. Então, o parâmetro brasileiro é o mais drástico, né, porque a gente tem as condições mais extremas para estabilidade de fármacos. Bem, no caso aqui, né, no Brasil, como ele foi classificado na zona 4B, ele tem, né, o caso onde você tem armazenamento, ele deve comprovar estabilidade em temperatura média de 30 graus e umidade relativa de 75%. Bem, e aí a gente tem o estudo de estabilidade acelerado. A gente vai ver que normalmente ele faz em paralelo ao estudo de estabilidade de longa duração. Então, esse estudo de estabilidade acelerado, ele é projetado para acelerar a degradação. Então, a gente força um pouquinho a barra, né, e tem um resultado um pouco mais rápido, ou seja, mudanças físicas de produto em condições forçadas de armazenamento. Então, a gente vai colocar uma temperatura mais alta, uma umidade mais alta. Então, quando a gente, né, obtém aí esses resultados junto com de longa duração, a gente tem como se fosse, gente, um spoiler, né? Eu digo que a sustabilidade acelerada é um spoiler para o estudo de longa duração, porque o estudo de duração vai ser aí 12 anos, ou 12 anos, 12 meses, 24 meses. Imagine você lá desenvolvendo uma formulação, tendo um trabalho enorme, né? Vamos supor que não existisse estudo de estabilidade acelerado,
E aí você só descobre que o seu medicamento, sua formulação não é estável no 11º mês. Poxa, você perdeu 11 meses, tá? Então, esse estudo de estabilidade acelerada, a gente coloca condições um pouco mais drásticas, né, para a gente já ter uma ideia de como vai ser o de longa duração. Então, a gente faz isso paralelo. Imagina, você está lá desenvolvendo, claro, três, quatro, cinco formulações simultaneamente. Você está estudando para ver qual delas vai para frente, qual delas vai ter uma estabilidade adequada. E aí você tem um spoiler, aí eu chamo de estudo de estabilidade acelerado de um spoiler, do que pode acontecer no de longa duração. Então, você faz os dois paralelos. Então, a gente faz ele tanto para o insumo farmacêutico ativo, para a IFA, quanto para o produto acabado, tá? Se for caso estudo de IFA ou estudo de produto acabado. Então, obviamente vai depender das condições de armazenamento que você está sugerindo para o seu produto, a gente vai ter pequenas diferenças, tá? Então, o estudo de estabilidade acelerado, ele é feito no tempo zero, ou seja, comecei hoje, eu vou pegar todas as minhas amostras, eu vou fazer os testes que são preconizados para minha amostra, os testes físicos, os testes químicos e os testes microbiológicos. Coloquei na câmara climática, nas condições que foi especificada, né, para o estudo, vou medir com 3 meses e vou medir com 6 meses, para ver se em 3 em 6 meses manteve dentro da especificação. Então, aqui em 6 meses, no máximo, você descobre se vai dar algum problema, né, se sua formulação é inadequada. O de longa duração, não, de longa duração, então por isso que ele é feito em paralelo. Então, por exemplo, se for para IFAs, né, que tenham que ser armazenadas entre menos 25 e menos 15 graus, não há por que fazer estudo de estabilidade acelerado, não é feito. Agora, se for IFAs que se recomenda a refrigeração entre 2 e 8 graus, a gente tem essas três opções ali, né? Ou eu posso fazer ele com uma temperatura de 25 graus, com variações de mais ou menos 2, com 60% de umidade relativa, né? Podendo ter uma variação de mais ou menos 5%, ou 30 graus com 75% de umidade, ou 30 graus com 65% de umidade. Então a gente tem essas três possibilidades para IFAs que se recomenda uma refrigeração de 8 a 8 graus Celsius. No caso de IFAs que temperatura, né, onde se recomenda a temperatura ambiente controlada, entre 15 e 25 graus, esse estudo acelerado pode ser feito utilizando a temperatura de 40 graus com umidade relativa de 75%. É a mesma coisa, né, aqui para temperatura ambiente, né, de 15 a 30 graus, né, que proteger de umidade. A gente também tem os mesmos parâmetros no caso de IFA. E medicamentos que simplesmente, né, só precisa armazenar temperatura ambiente, sem um controle estrito de umidade, a gente também vai ter, né, aí de 40 a 75%. Isso para os insumos, né, para ativo. E aí, normalmente, os testes que são feitos para a IFA, né? O teor, né, quantificação de produtos de degradação, né, individuais e totais, identificação do produto, quando aplicável. Aqui a gente tem um exemplo, né, de um trabalho que, onde ele foi avaliado uma IFA, né, que é um antibiótico ofloxacino, né, uma quinolona, e aí tem uma avaliação das características organolépticas, né, aqui de comprimidos triturados submetidos à condição de estresse acelerado, ou seja, utilizou 40 graus Celsius com 75% de umidade. E aqui no tempo zero, né, a gente vê ele aqui esbranquiçado, e com 6 meses, né, nessas condições, ele ficou ligeiramente amarelado. E aqui, né, a quantificação. Então a gente vê aqui no tempo zero, ele começou com 99,95% de teor, com 3 meses baixou para 94, com 6 meses para 92, né? Ainda até que não tá tão ruim assim. E isso, né, foi determinado por cromatografia líquida de alta eficiência. Então normalmente a gente faz isso por CLAI, por quê? Porque eu preciso separar o meu ativo do meu produto de degradação. Então, por espectrofotometria, o que pode acontecer? É muito comum que o próprio produto de degradação tenha a mesma absorção do insumo, né, do ativo. Então, às vezes pode acontecer até de aumentar esse sinal, mas caramba, é 105%, 110%? Aumentou o princípio ativo? Não. Pode ser que o produto de degradação ele também está absorvendo e está ali interferindo. Por isso que é importante a gente ter um método de separação validado e um método que garanta a separação dos produtos de decomposição. Porque senão você vai ter, inclusive, até um aumento do pico, então você não vai conseguir perceber que houve degradação do produto. Então isso é bastante importante. E para medicamentos, né? Aqui no artigo 7, o estudo de estabilidade acelerado concluído deve ser entregado, né, ainda com de longa duração. Então um não exclui o outro, você tem que fazer os dois. Para medicamentos, muito parecido. Para medicamentos, né, aqui
Se for de condições de armazenamento de menos 25 a 15 graus Celsius, não tem estudo, né, acelerado. Se for, medicamentos que sejam recomendados a refrigeração entre 2 e 8 graus, você pode fazer com 25% e 60% de umidade relativa, ou 30 graus Celsius e 75% de umidade relativa, ou 30 graus Celsius com 65% de umidade relativa. Medicamentos que são recomendados à temperatura ambiente entre 15 e 30 graus, mais produtos que sejam de base aquosa. Então, a gente percebe que sem base aquosa ela é mais complicado. Então, recomenda-se fazer a 40 graus Celsius, tá? Mas com umidade relativa de 25%. Mas por que 25%? Ele já está em volta de água, gente. Então, assim, não tem sentido a gente. Essa água a atmosférica, né, não vai interferir aí em um produto que já é aquoso, tá? Então, por isso que ele tem aí uma umidade relativa menor, não preciso colocar 75%. E no caso de produtos, né, que tenham que ser conservados em temperatura ambiente, entre 15 e 30 graus, né, os demais produtos, se faz utilizando a temperatura de 40 graus Celsius com umidade relativa de 75%. Então, isso são as condições mais, um pouquinho mais drásticas, né, o spoiler aí que nós temos do estudo de estabilidade. Então, o prazo de validade ele vai ser confirmado com a apresentação do estudo de longa duração. Bem, aqui um exemplo, né, de comprimidos daquele mesmo fármaco do orbifloxacino que passa, né, submetido ao estudo acelerado, tá? Então ele foi submetido a condições de 40 graus e 75% de umidade relativa. Então a gente vê aqui que houve uma mudança na coloração, né? Ele passou aqui de verde claro para ligeiramente amarelado. E aqui, né, o teor de princípio ativo, né, até que não caiu tanto, né, no primeiro mês, antes de iniciar o estudo, 99,44% de ativo. Depois ele passou para 93, depois para 95. Então aqui é um exemplo. Bem, o estudo de estabilidade e acompanhamento. Então, o estudo de estabilidade e acompanhamento, ele tem o objetivo de verificar que o produto mantém suas características físicas, químicas, biológicas e biológicas, conforme os resultados de longa duração. Então, às vezes você faz ele, por exemplo, anual, né? Eu tenho um medicamento que eu já sei que um ano, 12 meses ele é estável, eu quero fazer para 24, eu posso fazer para 36, eu posso fazer para 48. Então, isso é o de acompanhamento. Vamos supor que você quer aí continuar estudando e tentar ter um produto no mercado com maior prazo de validade possível, que isso é interessante para a empresa. Então, isso acaba sendo o quê? O produto de estabilidade ou estabilidade de acompanhamento. Então, deve ser realizado os testes no mínimo a cada ano, né? Durante o prazo de validade do produto. Então, poderá ser realizado, né, se o produto não sofrer nenhuma alteração após a conclusão de longa duração. Então, se tiver qualquer alteração, aí você tem que fazer um novo estudo ou rever a formulação. Então, aqui, os critérios, os parâmetros são os mesmos, os de longa duração, né, em relação ao de acompanhamento, tá? Então, esse estudo, ele tem o objetivo, né, a gente tem aqui tanto para a IFA, né, essa IFA, ela pode ser, no caso da IFA, né, a gente vai avaliar características químicas, biológicas, microbiológicas, tá? Então, aqui as condições de armazenamento dessa IFA, né, de longa duração, né? Então, vai ser condições mais reais, né? Então, não vai ser condições um pouco mais agressivas, como a gente viu no estudo de curta duração. Então, para medicamentos cujo armazenamento é sugerido entre 25 e menos 15, o estudo de longa duração vai ser feito ali numa temperatura de menos 20 graus, tá? Com variação de mais ou menos 5. O produto sob refrigeração, o de longa duração de acompanhamento, ele é feito em temperaturas de 5, mais ou menos 3 graus. Temperatura controlada, né, produto IFAs que tenham temperatura ambiente controlada entre 15 e 25, ele vai ser realizado em 25 graus, com 60% de umidade relativa. Temperatura ambiente de 15 a 30, que deve proteger da umidade, ele vai ser realizado em 30 graus, podendo ser utilizado como umidade relativa 70 ou 65%. E os de temperatura ambiente, né, que não tem problema com umidade, a gente tem ali 30 graus com 75% de umidade relativa. Então, se a gente for observar a última resolução, gente, mudou muito. Vocês não têm ideia da última resolução de sustentabilidade para a atual, né, a última que foi publicada em 2012. Então, praticamente, isso aqui é uma nova aula. Meus slides eu tive que refazer praticamente do zero, porque mudou
Muito, está muito mais detalhado agora essa nova resolução, né? Então é isso, a legislação também ela vai evoluindo. E no caso, os intervalos, quais são os intervalos que são preconizados para um de longa duração? Tempo inicial, tempo zero, antes de começar, mede tudo. Depois, a cada 3 meses durante o primeiro ano, então vai fazer com 3, com 6, com 9 e com 12. No segundo ano, a cada 6 meses, e aí vai fazer 12, 18, tá? 24. E anualmente, se eu quiser ver com 36, se eu quiser ver com 48, né? Até o 24º mês, até o final do prazo de validade ou o reteste, tá? Então mudou muito, né? Da resolução anterior para a resolução atual. Bem, e aí, para medicamentos, né? Para medicamentos, a gente tem aqui. Com armazenamento de menos 25 a 15, não tem estudo de longa duração e acompanhamento. Sob refrigeração, eu tenho ou 25 graus com 60% de umidade, ou 30 com 75, ou 30 com 65% de umidade relativa. Temperatura ambiente, entre 15 e 30, né, com produto de base aquosa, 40%, com 25% de umidade relativa. Quando nós vimos a base aquosa, ele já tem água, então a umidade externa não vai fazer diferença. E temperatura ambiente, né, entre 15 e 30 graus para demais produtos, se recomenda fazer na temperatura de 40 graus Celsius e umidade relativa de 75%. Bem, aqui nós temos, né, esse estudo de estabilidade e longa duração para alguns medicamentos. Então, aqui a gente tem uma análise, né, daqueles mesmos medicamentos de ofloxacino, né, feitos por espectrofotometria e por ultravioleta. Então, ele demonstrou, né, aqui a variação de teor e o tempo, né? Ele fez aqui em 6 meses, né? Ele só quis mostrar mesmo esse decaimento, não foi um estudo para registro, tá? Então aqui que a gente observa, né, que há um decaimento aqui do, né, do princípio ativo, né? Então ele fez por duas metodologias. Percebo que ultravioleta, né, a queda não foi tão grande quanto por CLAI, porque ultravioleta tem essa limitação, né, do produto de degradação muitas vezes absorver no mesmo comprimento de onda e você não tá vendo o que está acontecendo ali, que está sofrendo a degradação. Então, nesse estudo aqui que foi realizado, né, o ofloxacino demonstrou ser sensível aos fatores, né, umidade, temperatura estabelecido. E aí a gente, né, ele está demonstrando que é importante sim verificar as condições, né, de proteger o fármaco tanto da umidade quanto de elevadas temperaturas, tá? Aí na próxima aula a gente vai detalhar um pouquinho mais sobre os estudos de estabilidade.